Bom Dia São Paulo. Oferecimento Valec Nissan Sorocaba. Muito bom dia, São Paulo. Agora sim estamos aí no ar. 6 horas em ponto. Hoje é pré-sexta, quinta-feira, dia 2 de dezembro. 17 graus a temperatura aqui na capital paulista. Queria desejar um bom dia para você. Dá uma olhada nessa imagem aí da Avenida Paulista. Tudo tranquilo por lá, tudo numa boa. A gente vai tocando aqui com os nossos repórteres que já estão a postos nesse Bom Dia, São Paulo. Carol Iannelli, por onde você anda, Carol? Um bom dia.